Fala, meus brothers do meu canal Eletromecânica Agrícola e os seguidores aí que estão acompanhando o nosso trabalho. Pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o manômetro, que é o também conhecido como manifold, e também vamos fazer uma pequena experiência para entender o porquê fazer vácuo no sistema de ar-condicionado, se você ainda não tem essa informação, tá bom? Primeiro eu vou apresentar para aqueles que ainda não conhecem o sistema, como trabalha o manifold relógico-analógico, para que vocês entendam um pouco melhor. Então eu vou tentar passar para vocês um pouquinho aqui da teoria e o básico como utilizar, tá ok? Um manifold, ou seja, um relógio de ar condicionado de pressão. Esse relógio ele é específico para gás R134A e também gás R404A e também o R12 e também o R22, tá? A especificação está aqui dentro do visor. Pessoal, esse manifold, esse manômetro, como qualquer outro usado na linha do ar-condicionado automotivo, ele tem um relógio azul e um relógio vermelho. O relógio azul indica uma pressão baixa, uma pressão que não apresenta perigo, uma pressão estável. Já o relógio vermelho, ele indica uma alta pressão, ou seja, uma pressão que também pode ser perigosa. Os dois manômetros, a diferença está na quantidade de PSI que ele pode medir. Por exemplo, ele mede de 0 a 110 PSI. Existem alguns relógios com uma diferença, claro, mas todos eles medem numa pressão um pouco mais baixa do que o vermelho. Essa faixa preta que está aqui, ó, que está escrito retardo, essa faixa preta que está aqui, que está escrito retardo, ela não é necessário, não é aconselhável deixar que a pressão, o ponteiro aqui, chegue até ela, porque vai começar a danificar, tá? E desaferir o relógio. Esse daqui já não tem essa faixa de retardo. Que é o de. Só que ele mede de 0 a 500 PSI, o que significa que ele tem uma capacidade muito maior de medir a pressão do sistema. Esse relógio aqui de baixa, ele é usado somente no lado do ar-condicionado que a pressão trabalha com vapor. Tá ok? Se você ainda não tem uma noção. O lado da pressão baixa do ar-condicionado, ou seja, é o lado que o compressor de ar-condicionado está aspirando o gás. É o lado que ele está aspirando logo após a válvula de expansão, tá ok? Esse então é o relógio que vai ser usado no lado de baixa pressão, ou seja, o mesmo lado que o gás vai estar em seu estado de névoa ou simplesmente líquido, tá? Às vezes ele está parte líquido, mas se o sistema estiver funcionando corretamente, ele vai estar aspirando somente o vapor, aquela névoa do gás, pelo lado da baixa. Mais para frente vocês vão entender que não é aconselhável que um sistema comece a trazer o gás líquido até a entrada do compressor. Isso pode causar danos ao compressor. O ideal é que venha aquela névoa, tá bom? Já o lado da alta pressão é o lado, pessoal, que o gás vai estar se transformando entre líquido e gasoso. Na hora que o compressor comprime esse gás que ele recebeu como névoa, ele aquece, o gás aquece. O gás ele vai estar no tempo do seu circuito dentro do sistema. Ele vai estar ocorrendo o sistema de liquefeito o tempo inteiro. Ele vai estar transformando entre as suas propriedades de gasosa, líquida e vapor. Tá ok? Então, quando o compressor aspira esse gás, que vem em forma de névoa, ele comprime esse gás. Então, esse gás imediatamente transforma suas moléculas. Porque ele aqueceu, ele se torna um gás de alta pressão quente. Aí entra no sistema o condensador para o qual o líquido, o gás
quente e de forma gasosa, passa pelo condensador, o eletroventilador vai esfriar esse gás e ele vai voltar a ser líquido, mas ainda sob uma pressão alta, tá? Após ele ser transformado em líquido, ele vai passar pelo filtro e aí sim ele vai ser filtrado ali, um filtro secador. Depois ele vai para a válvula de expansão. Então é esse relógio aqui que nós vamos usar na linha de alta pressão. Para quê? Para saber se a pressão está dentro do padrão, dentro dos normais especificado, tá? No qual aí é o ideal que se trabalhe. Um sistema de ar-condicionado que esteja trabalhando corretamente, por exemplo, é ideal que ele trabalhe até 180 psi de pressão na linha de alta. Mais que isso, alguns sistemas trabalham, mas é muito pouco, porque passou dos 200 psi, o sistema de ar-condicionado começa a ficar ineficiente, tá ok? Algumas máquinas pesadas, como a escavadeira da Caterpillar, em dias quentes, é normal que ela atinja até 220 a 230 psi na linha de alta, trabalhando em alta rotação. Mas em dias frios, jamais. Então vai depender também da temperatura ambiente. Vai influenciar na forma com que o condensador é resfriado. Porque a troca de calor do ar ambiente com o condensador também vai afetar a temperatura. Se o sistema estiver trabalhando corretamente, pessoal, é a hora então da gente entender e ver qual tipo de equipamento que está trabalhando e o qual foi especificado pelos engenheiros, mas quase que 100% deles, ideal que se trabalhe até 180 psi. Uma colhedora, por exemplo, da John Deere, em dias quentes, ela trabalha com apenas 150 psi na linha de alta. O condensador é enorme, consegue resfriar muito bem esse gás, fazendo assim com que a sua linha de alta fique praticamente estabilizada em 150 psi, tá ok? Já a sua linha de baixa, o ideal, pessoal, nós vamos agora para os comerciais, não sai daí, eu volto em 1 minuto. Voltando, então vamos falar agora sobre a linha de baixa. Já a linha de baixa, ela diretamente proporcional à linha de alta. Nós temos que entender que o sistema de ar-condicionado, pessoal, o sistema de ar-condicionado é como se fosse o nosso corpo, por exemplo. E o compressor é o coração desse corpo. Um lado ele recebe o gás, outro lado ele empurra e comprime esse gás. O que que acontece? O gás aquece, se torna então gás de alta pressão quente, dependendo do sistema, de até 60 graus centígrados. Aí vem a necessidade de resfriar esse gás para que ele seja novamente transformado para líquido. Então ele passa no condensador, é esfriado e depois que ele é esfriado, baixa essa temperatura, ele volta a ser líquido, então ele é filtrado pelo filtro secador, filtro que absorve algum resíduo de umidade que existe ainda dentro do sistema, que possa existir. Depois que ele passou por esse filtro, ele vai para a válvula de expansão e a válvula de expansão transforma ele em névoa. Aí acontece a grande mágica. Quando a válvula de expansão transforma ele em névoa, ela vaporiza ele, aquelas moléculas bem pequenininhas que começam então a viajar pelas mangueiras mais grossas, que é o retorno da válvula de expansão para o compressor, elas perdem temperatura muito rápido. Elas roubam todo o calor que está em volta da válvula de expansão até a entrada do compressor. Aí, depois da válvula de expansão, é colocado o evaporador, que vai ser ali circulado pelo gás em forma de névoa. E aquele gás em forma de névoa, como existem milhões ali de minúsculas gotículas, como fosse uma nuvem, correndo por dentro do evaporador, roubando toda a sua temperatura, ele vai gelar. Vai esfriar muito rápido. Aí só então, conforme o gás percorre o sistema do evaporador, o ar que está dentro da cabine sendo
recirculado por dentro do evaporador, pelas aletas do evaporador, vai trocar calor com o evaporador agora gelado. Então, a temperatura final também dentro da cabine vai depender da temperatura ambiente, tá? Para isso existem cálculos para saber se está tudo corretamente. Por exemplo, a temperatura ambiente está em 30 graus e o seu evaporador está trabalhando. Vamos supor que o termostato está desligando lá com 3 graus. Então, a temperatura final dentro da cabine, ela vai ser certa temperatura, porque é o resultado da troca de calor de uma temperatura de 40, por exemplo, de 30 graus, por exemplo, com um evaporador que está próximo a 3 graus. Então, o resultado depois de um tempo vai ser essa troca de calor, tá? Então, já deu para vocês entender, recapitulando. Manômetro ou manifold, linha azul, linha de baixa pressão, não oferece perigo. Manômetro vermelho, linha de alta pressão, oferece perigo. As mangueiras do manômetro, esse no meu caso aqui são as mangueiras um pouco mais compridas. Isso daqui é um engate, tá? Que é colocado aqui na ponta da mangueira e é acoplado lá na válvula, tá bom? Lá na tomada de pressão do veículo, da máquina. Através dessa tomada, rosqueado aqui, ó. A gente vai conseguir então fazer a prova de pressão para ver como o sistema está trabalhando. Lembrando que um sistema para ser medido e a gente conseguir fazer a leitura correta do manômetro, é necessário colocar as tomadas, a mangueira no sistema e funcionar esse sistema. Um compressor parado jamais tem como a gente dar um diagnóstico pelas leituras. Que é através da leitura que a gente consegue identificar possíveis defeitos, tá ok? O que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer uma experiência no qual eu vou usar um vidro desse daqui. No qual eu vou usar um vidro desse daqui. Pessoal, tá chegando os comerciais. Eu volto em um minuto, tá bom? Não sai daí não. Voltei. Olha lá. Então nós vamos usar esse vidro aqui, tá? Para fazer uma pequena experiência, uma tomadinha dessa daqui de rosca, sem válvula interna, eu tirei a válvula para ficar mais fácil. E vou vedar esse vidro e também vou colocar dentro dele um pedacinho de papel higiênico molhado. O vácuo no sistema é justamente para isso, para tirar a umidade do sistema. Foi feita uma limpeza no sistema, por exemplo, passado o produto R141, então é necessário agora fazer um bom vácuo depois que o sistema estiver pronto, quase pronto, né? Para tirar alguma umidade que ficou dentro do sistema e o excesso de ar ambiente. Aí entra o vácuo, que é ideal também, pessoal, que seja feito pelos dois lados no início do vácuo. Após um tempo, eu costumo fechar esse lado da alta para poder colocar o óleo. E o gás e o vácuo sendo feito pela linha de baixa é o mais correto porque é a linha que está retornando o gás para o compressor. Então, automaticamente, a bomba de vácuo vai estar sugando o vácuo, sugando ali o ar que ainda existe no sistema pelo próprio circuito que ele vai fazer naturalmente dentro. Bom, pessoal. É isso aí. Agora, pessoal, que vem uma notícia para você, tá? Eu vou fazer a experiência junto com vocês aqui para poder explicar melhor com a bomba de vácuo ligada e também aqui para a gente ver que aquele papelzinho aqui dentro ele vai secar muito rápido porque a água ela tende a evaporar quando ela está no vácuo em apenas 15 graus. Então, não é necessário que a temperatura esteja alta aqui dentro para que essa água evapore. Ela tem que estar no mínimo a 15 graus. Ela entrou em vácuo, ela vai evaporar rapidamente. Só que para você ver a segunda parte dessa experiência, vai ser necessário você acessar o primeiro link aqui embaixo do vídeo, que essa experiência ela só vai estar disponível dentro do blog oficial Eletromecânica Agrícola. E para você ver essa experiência, se você ainda não é inscrito, é necessário que você se inscreva.
E lá no primeiro link que vai estar embaixo do vídeo, você vai direto para dentro do blog e esse vídeo vai estar disponível apenas lá. Não vai estar disponível aqui no canal para ser visualizado publicamente sem o link, tá? Você vai ter o link de acesso do blog e lá na página que vai ser aberta com esse link você vai conseguir assistir ele, tá bom? Eu aguardo você lá dentro porque é um conteúdo um pouco mais elaborado e eu quero deixar esse conteúdo somente mesmo para os inscritos e aqueles que estão acompanhando o nosso blog e o nosso canal. Eu espero você lá dentro e até a próxima.